Fotos, gravuras, cartazes, o nariz de palhaço e a bicicleta, velha companheira de tantas aventuras. Em cada cantinho da sala do apartamento de Renata, uma lembrança do filho Raul. O jovem de 23 anos estudava ciências sociais e na Universidade de Brasília se dedicava em pesquisar como o uso da bicicleta pode ajudar na mobilidade dos centros urbanos. Raul também trabalhava como voluntário e ensinava crianças e adultos a pedalar. No ano passado, ele usava a bicicleta para ir da universidade para casa quando foi atingido por um carro em alta velocidade. Ele chegou a ser levado para o hospital, mas não resistiu. É muito difícil porque a sensação de impunidade, de injustiça, tempera negativamente a dor ainda. Não deixa um espaço tranquilo para você superar essa coisa terrível, essa dor, essa perda, né? Para que não sejam perdidas vidas como a de Raul, o governo federal publicou o Plano Nacional de Redução de Mortes e Lesões no Trânsito, o PENATRANS. O objetivo do plano é reduzir pela metade, num período de 10 anos, o número de vítimas fatais no trânsito das cidades e rodovias. Ou seja, a meta é, em 2028, registrar no máximo 15 mortes a cada 1 milhão de habitantes, ou 30 mortes a cada 1 milhão de veículos. Eu acredito que o poder público, o Sistema Nacional de Trânsito, com a imprensa que tem um papel fundamental nesse sentido, e vocês têm feito um belíssimo trabalho nessa busca dessa conscientização, de redução dessas estatísticas, e principalmente com a colaboração da população, o envolvimento das escolas, da educação, de todos, com certeza iremos chegar a esse ousado número, que para nós ainda será muito pouco. Nos últimos 6 anos, houve uma redução de 27% no número de mortes no trânsito nas capitais do Brasil, segundo o Ministério da Saúde. O número de mortes de pedestres caiu quase 45%. Um outro levantamento da Polícia Rodoviária Federal apontou uma redução de 25% no número de mortes nas rodovias entre 2010 e 2016. Mas os números ainda assustam. De 2010 a 2015, 255 mil pessoas morreram vítimas de acidentes de trânsito no Brasil. Um número maior do que o de pessoas que morreram na Guerra da Síria, no mesmo período. Para reduzir esses números, o plano prevê diversas ações, como projetos educativos, reforço na fiscalização e integração de transportes públicos. O legado é a paz no trânsito, é a não violência. É a convivência pacífica entre todos os modais. É cumprir o código de trânsito, que o maior respeite o menor, o motorizado respeite o não motorizado. E que todos respeitem as regras de segurança